E aí, gurizada, começando mais um vídeo. Meu nome é Carlos Afonso e hoje a gente está aqui no Pesqueiro Genipapo. Estou com o Pedrão. Pedrão é o proprietário aqui do Pesqueiro Genipapo. Você que quer fazer uma pescaria de dourado, vou deixar o telefone aqui embaixo, aqui do Pedro. Estou com o Nilton também. O Carcaça. O Carcaça que é o melhor piloteiro que tem aqui no 21 para essa pescaria de dourado artificial, beleza? Você que não é inscrito, aproveita, se inscreve no canal. Se gostar do vídeo, dá um joinha. Abraço. Valeu, moçada. Um abraço. Vai, Douradão. Pra cima. Deve ter pego de lado. É. Né? Tá tão grande assim. Não, tá, tá na boca. Ué? É bom. Dourado não, tá louco. Dourado bom. Douradão! Melhor lugar do mundo pra dourado é aqui. Fala. Marinha, é hoje, Marinha, que você passa no test drive. Bastante estranho. Tá assim. Gosta de bar do barco, né? Papai não cansa. Tá bom, cara. Cavalo não é bom. Ah, carcaça! Bonito dourado. Tá na pontinha. Tá na pontinha. Não tá me incomodando aí, Juninho. Por isso que ele não pulou. Bora, Carlão. Aí, gurizada, ó. Melhor lugar para pescar dourado no mundo, ó. Coisa linda. Vamos soltar aqui, ó. Tá vivo, vale mais. Carlos Afonso fazendo um sanduba. Tá com fome, criança. Cê é louco. Ó, estamos aqui no 21. Anzol de galho com o dourado pego ali, ó. Nós vamos fazer a soltura. Nossa, que judiação. Dois anzol. E ele chega. Olha ali. Nossa, que judiação. Não, vai voltar pra vida. Ele tava com fome, você viu que ele... O que tava escada aí, ele juntou com vontade. Dourado vivo vale mais, moçada. Carcaça soltando aqui, ó. Ele tá cansado, ó. Tá cansado. Aê, garoto. Valeu, carcaça. Boa. Vamos comemorar ainda não, peraí. Vamos que não acerta na corredeira dessa. Que coisa mais linda, cara.
Passaguá, Passaguá. É, Passaguá, Passaguá. Aê, Nilton! Aê, garoto! Eita. Nossa, lindona! Pedra, mudou. Tá na pedra? Tá. Saiu. Aê, Milton, achou! Nossa, pega ruim demais. Não pode falar palavrão. Tem crianças assistindo. Pega, que pega, é outro. Ah, é massa demais. É ruim demais. Aí sim, Milton. Ô, dourado. Pega o passar, vai. Aê, douradinho! Solta aí, Nilton! Tira o dedo! Foi embora! Churinha! Aê, douradinho! Obrigado pela presença! Tchau, obrigado! Pitelo! Ele pegar, né? Tá tomando linha, tá pego! Ah! Sem vergonha. Deixa. O dourado batendo na piraputanga do Nilton. Na boca, ó. Erga um pouquinho. Dourado seguindo a piraputanga. Cara, que ficou longe agora. Firmo. Não, firmei, tá dando linha. Falando pra você, bicho, tá doideira hoje. Vamos. Soltou? Não, tá nele. Agora eu não sei se tá minha. Segura. Olha lá. Olha lá, ele lá. Olha lá, ele lá. Pegou ela, tá com ela na boca. Ele não percebeu ainda, né, não. Tô com a linha solta aqui, ó. Cadê? A outra vai passar aí na sua frente aí. Cara, tá com a piraputanguinha. Não vai soltar a sua. Você tá malandrão, hein? Olha lá, ele lá. Olha lá. Ele já tá na isca. Nossa, de novo essa história, bicho. De novo. Piraputanguinho indo. Esse duas duas atacando e ele... Os bichos ficam nervosos também. Ah, douradinho, você ficou, né? Negócio da virabutanguinha. Ai, ai. Pra não falar que é mentira. De novo a mesma história. Pegou a piraputanga, o dourado veio bater em cima. Negócio da virabutanguinha, então. Ah, pula pra É. Não, lógico, você deixou 2 horas. Você deixou 2 horas ali. Tá na garganta dele. Isso que eu ia falar. Caçapa logo os bichos. Nossa, bonito. Pulou aí, só isso? Não, tô te falando, tá na linha. Nossa, bonito, cara. Não, tá sossegado. Ah, essa foi boa.
bonito, cara. É, bonitão. Ficou pirapuã. É, trocou. Boa troca. Solta o quê? Foi boa. De novo a mesma história. Coradinho queria piraputanga do Nilton. Pegou piraputanga, sorte dele que a gente vai soltar ele. É, nego, velho. Safado. É pra vida. Safado. Essa foi massa. Fiatona, fiatona. Vai pra água. Nossa, que pulo ele deu. Ó, cuidado aí. Bateu. Todo o canal que eu falei. Consegui. Bonitão. Amarelão. Ó. Que delícia, cara. É, cobrar por ter achado a isca, né? Vamos lá, tá com força, hein? Era! Bora, Carlão, vamos soltar mais um. Mais um. Solta desse lado aqui agora. Na hora que você for editar, vão achar que é o mesmo. Ah! A água tá forte. Que susto! Oba! Beleza! Boa! Cavalo! Ah, mas na boa. Não vai tirar. Melhor ligar o motor. Não, ele vai sair. Tá bom. Ah, não? Será que abriu a garapéia? Nossa, arrebentou tudo. Ei, Papa Black. Ah, não tá rachado. Desmanchando. Como fica, fica, né? Pode entrar, douradão. Tá. É o jeito que eu tô pegando, viu? Tirar com carinho que é pra não matar ela.
Aí, gurizada. Soltar a bichinha. Douradinho. Agora fica com o cara de bunda aí. Alta perinha. Você tava lá, né? Você gostou da chamadinha, né? Só tem vergonha. Essa é do tamanhozinho que provoca o dourado, hein? É, mas aquele que bateu o troço lá era dourado, né? Qual? Lá em cima lá. Deu aquela partida dura lá, adorado. Vem cá, por favor. Ah, moleque! Nossa! Tá louco! Vou dar uma ajeitada aqui. O horário mesmo do bicho, né? Viaga, mano. Viaga. Bem nesse final mesmo que eles batem. Falei pra você, joga lá no pau. Só filhotão, hein? Mostra a cara, Dourado. Mostra a cara, Dourado. Já cansou já? Seu gordo. Essa agulha aqui não cansa com essa água parada. Viu? Que lapa. Nossa senhora. Que lá. Oi, vou te falar, estão pegando suave, viu? Pegou tá. Do mesmo jeito do outro, tipo assim, piraputando, vai, não estica. Tá só na manha. Suave na nave. Bonito dourado, hein? Será que amanhã vai esfriar mesmo? Tava quieto, olha o cabeçudo aí, ó. Tá ligeiro, hein? Hã? Uma encurtada na linha. E a linha tá passando na cara dele. Já pode pegar, cara. Não quero mais brincar, não, né, meu? Encurta mais, encurta mais. O que eu ia falar? Encurta pra hora que você jogar ficar sossegado. Já era. Que é... Nossa, bonito, hein? Bonitão. Bonitão. Bora, garotão. Obrigado. Coisa linda. Coisa linda. Obrigado. Sai na maciota. Vai na manha. Ah, garoto. Valeu, Nilton. Parabéns.